Uma confusão que as pessoas fazem com a pronúncia de coffee. Ó, café. Isso aqui, ó, café. Coffee. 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 Então tem esse I ao final. Coffee. Coffee. I love coffee. Coffee. Agora, qual que é a dúvida? É com a palavra tossir em inglês. Que a escrita não tem nada a ver, né? Essa palavra aqui. Mas você fala cough. Cough. Então, to cough. Cough. Então você pode falar, eu estou tossindo, I'm coughing. I'm coughing. Which is different from coffee. Coffee, okay? Cough, coffee, cough, coffee, cough, coffee. Got it?